Freya é mãe dele. Por que não nos contaste isso, cabeça? Acreditas que me esqueci de contar? Não acredito. Estou confuso. Asseguro-te que não tenho razões para manter isso em segredo. Ali está o barco. Falaremos mais sobre isto em breve.
sei se está em condições de navegar. Servirá. E agora? Dá-me espaço para trabalhar. Já fizeste que chegue. Ótimo. Mas não te esqueças, este barco só nos leva até parte do caminho. O templo de Tyr junto ao topo de uma tremenda queda d'água. Infelizmente, estamos a jusante. Ou seja, mesmo que cheguemos intactos, teremos de subir uma queda d'água. Os Vanir construíram o melhor navio de sempre. E este voa! Skiff Blofnir? Sim, porque foi concebido para voar. Este não. De qualquer modo, este é o barco que temos. Terá que bastar. Talvez o maior iceberg que alguma vez vi. Ao menos o fogo dá-nos calor. E agora? Está tudo calmo? Dá espaço ao teu pai. E agora as velas estão soltas? Observa. Fica no barco. Não acredito. O pai fez uma lanterna voadora gigante. Diz-se para ficares no barco. Ficar no barco.
Atreus. Posso ajudar? Os dois. Conseguimos! Estamos livres! Nós vamos conseguir sair daqui. Enfrenta-me, pai! Chegou a hora de acabarmos isto! Sim, meu filho. Chegou. Não. É aquela voz outra vez. Sabe de quem é? Eu não sei. Libertar-nos-ei! Chegarmos ao templo. Pois, estou a gelar. Desde que mantenhamos a velocidade e as chamas não se apaguem, chegaremos a tempo, rapaz.
Ainda estar aceso. Acreditas em? Sim. Onde aquelas lâminas? Yeah!
Mas temos de remover o arpão. Está na hora, meu filho. Olha em redor e vê o que fizeste. Era o teu plano? São ambos loucos! Abandonemos este reino. Já! Desde que não tenhamos destruído o caminho de volta. Penso que foi para aqui que Odin trouxe as melhores pistas sobre Jotunheim. De Odin. Não seria o seu gosto atroz em qualquer lugar. Olhe para aquilo! É o painel que falta sobre Tyr. Odin deve tê-lo roubado. Mas porquê? Ele tem sempre as suas razões. Posso ver? Bem, isto é muito inesperado. Porquê? O que significa? Não faço ideia. Não é inesperado. Cabeça. Olha, aquele é claramente Tyr. A viajar de alguma forma. Talvez magicamente. Mas o que é que isso tem a ver com os gigantes ao ponto de lhe dedicarem um altar? Temo que isso não seja nada claro. O que são aquelas runas nos cantos? Não são runas. Símbolos de outras terras. Significam... guerra. Sim. Como é que... Eu te conheço demasiado bem. Oh. Os olhos dele são joias, como os teus. Claramente demonstram a dádiva da visão que os gigantes nos ofereceram. Deixa-me ver mais de perto. Interessante. Interessante. O que é aquilo? Planos secretos, escondidos por Tyr para que ninguém os encontrasse. Ninguém sem ser ele ou outros em quem os gigantes confiavam. E mesmo debaixo do nariz de Odin, eu prometi que vos levaria a Jotunheim. O que queres dizer, cabeça? Disseste que não tínhamos outras opções. Não vês, irmão? Odin nunca perdeu a esperança e nós também não devíamos perder.
Ele sabia que havia uma pista aqui, mas nós é que a encontramos. São planos de uma chave para uma câmara que Tyr manteve escondida. Eu não sei onde nos levará ou o que encontraremos, mas é um caminho. Como criamos esta chave? Eu sugiro pedir a um anão. O símbolo na porta do templo. São várias runas misturadas. Paz, união, esperança, entre outras coisas. O estilo próprio de Tyr foi ele que criou a porta.